Álvares, o árbitro, saída do ABC. Bola rolando no Frasqueirão, terceira rodada do segundo turno para ABC e Baraúnas. Igor Leite para cobrança. Pé direito, primeira trave, passou, olha o desvio! Tonhão! Gol! Do ABC! Do zagueiro Tonhão de cabeça. Cobrança de escanteio do Igor Leite. Uma bola que vem na primeira trave, vem com veneno, o Tonhão até se agacha um pouquinho, bola pinga. E o Tonhão mete a cabeça, vai no cantinho, sem chances pro Yuri. Pode ser o segundo gol na Frasqueira. Lá vem o Olisson, não, passou por ela, é o Igor, mandou direto! Gol! Na cobrança de falta, o especialista na bola parada hoje do mais querido. O Olisson só deu aquela enganada, ele vai pra bola, sai na última hora. E o Igor Leite manda no cantinho, o Yuri chega depois e não pode fazer mais nada. Ó o Maxwell aqui, limpou, que bolão do outro lado. O Olisson, ele tá na área, ele vem pra cima do Luiz Henrique, vai passando, vai limpando, rolou pra trás, vem bomba do Murilo, gol! Igor Leite pro ABC! Segundo dele do jogo, goleirão Yuri, hein? Goleirão Yuri, nessa aí não viu nada! Erro do Nininho, bola de graça. O Olisson pintou mais um, bate do goleiro, tem rebote do Jardel, vai entrar, Maxwell! O Maxwell tirou o gol. O Maxwell tirou o gol do time dele. Isso acabou de acontecer isso no Frasqueirão, inacreditável. Se, na pelada ele toma cascudo, cara. Pode. Pô, Maxwell, sai da bola, velho! Murilo passou, Maxwell, agora ele vai fazer mais um, bate na trave a bola do Maxwell. Diminui mais, mais uma vez o Nininho, vamos ver se ele vai tentar chegar no fundo ou se vai cruzar daí. Nenhum nem outro, tabelinha, boa ajeitada do Mikael pro Nininho, chegou batendo, gol! Do Baraúnas! Nininho! Ainda tricolor no ataque. Mipibu rolou pra trás. Vem batida! Gol! Do Baraúnas! Kennedy! Encostando no placar na reação tricolor. Vamos lá, Baraúnas na saída, segundo tempo tá rolando no Frasqueirão. Todo mundo na área, são 8 do segundo tempo, é o Alisson quem levanta, passou! Por cima a bola do Alisson! Na pequena área, o Alisson finaliza e quase faz o quarto. E tem a chance do empate, Diego Mipibu não bateu bem, rebote, pancada do Luiz Henrique. E ela passa à esquerda do gol do Edson. Escanteio, Ítalo cobrou. A bola não chega no Tonhão. Jorge Eduardo aqui fora da área. Tonhão! Pra defesa do Yuri! É, o Tonhão com o pé também dá trabalho. Ei, Jorge! Luiz Henrique. Um pouquinho antes dos 48. O Tarcísio Flores da Silva encerra o jogo no Frasqueirão.